Devido ao grande número de formandos, a solenidade foi realizada em 3 sessões especiais. O ginásio da UFLA recebeu um grande número de pessoas, entre familiares e amigos, para prestigiar a entrega dos certificados aos profissionais de 10 cursos oferecidos pela universidade. No palco, o Conselho Universitário, além de diversas autoridades. Na sexta-feira à tarde, receberam certificados formandos dos cursos de Zootecnia, Engenharia Florestal, Medicina Veterinária e Ciência da Computação. O paraninfo escolhido foi Humberto Candês Cavalcante, diretor do Instituto Estadual de Florestas. Olha, logicamente toda mensagem de formatura leva em consideração o futuro, leva em consideração o esforço, né? O apoio dos pais e mestres, mas também eu acho que é uma responsabilidade muito grande no mundo que nós estamos hoje. Nós estamos enfrentando talvez uma das maiores crises ambientais da humanidade, realmente é um desafio extraordinário, e só realmente as pessoas que estão iniciando carreira agora é que vão ter essa chance, né, de poder modificar as coisas no sentido de fazer com que a gente tenha uma chance grande aí de reverter esse processo de aquecimento global. Eu acho que isso é fundamental para toda a profissão, para todo profissional que está formando agora. À noite foi a vez da entrega dos certificados aos formandos de Administração, Engenharia de Alimentos, Química e Ciências Biológicas. Dr. Rubens Vargas Filho, da Companhia Vale e ex-aluno da UFLA, foi o escolhido para ser o paraninfo. Olha, é uma honra, é uma alegria, né? Eu acho que é um mérito que as turmas escolheram, é muito importante, para mim principalmente, é uma alegria muito grande poder estar aqui, ser paraninfo e dar a última palavra àqueles que estão formando. Na tarde de sábado foi encerrada a série especial de colações com a entrega de certificados para os formandos de Agronomia e Engenharia Agrícola. O ex-ministro da Agricultura, Alisson Paulinelli, paraninfo das turmas, destacou 100 anos da universidade e se emocionou ao falar dos seus 50 anos de formado aqui. E terminando o centenário, o ano que termina o centenário da nossa universidade. Olha, para mim é uma satisfação, uma alegria muito grande, sobretudo uma honra o convite que eu recebi dos meus colegas, né, a partir de hoje, para vir paraninfá-los. Com essa dose dupla de emoção, nós estamos esse ano comemorando os 50 anos de formado, uma vida profissional vivida. E a minha alegria é muito grande, porque eu vejo a casa de ensino que eu formei, a Velha Esal, e vejo hoje a universidade. E sinto-me muito feliz de saber que aqueles sonhos que nós tivemos estão sendo realizados. É evidente que, como paraninfo, eu vim aqui para desejar aos meus afilhados que eles tenham muita sorte, muita felicidade, muito trabalho e que cumpram os ensinamentos que receberam aqui, mas principalmente exerçam na vida de cada um os princípios que eles aqui também adquiriram: moral, ética, civismo e trabalho. Pais emocionados acompanharam a entrega dos certificados. Isso é uma conquista, é uma vitória, né? Uma grande vitória poder formar um filho. É para isso que a gente luta, nos pais, acho que todos os pais lutam para isso, para ter um filho formado e formado numa universidade grande. Uma alegria muito grande, né? Entendeu? Isso aqui deu um pai muito responsável, tem certeza que vai ser um bom profissional, uma faculdade excelente. Para os formandos, a colação de grau marca o fim de uma etapa e o início de uma outra fase, seja atuando como profissional da área ou dando prosseguimento aos estudos como pesquisador. Mas, acima de tudo, a emoção de uma grande vitória. Ô Luciano, esse momento representa algo muito importante na minha vida. É uma realização tanto minha quanto da minha família também. É um momento muito emocionante aí pra gente que tá formando, teve na batalha aí, fizemos amigos que são nossa família aqui hoje. A família é muito orgulho pra gente aí, a gente tá junto com a família, realizando um sonho que não é só nosso, é deles também. E é com muito prazer que a gente tá aí pra receber agora o diploma e enfim virar um agrônomo. E continuar a batalha aí, que não termina agora e sempre tentando crescer mais. É emocionante assim, e a ficha demora a cair. Mas a emoção é principalmente de ver a felicidade dos pais, da família toda contente. E agora é batalhar.
Aí foi 4 anos e meio maravilhosos da minha vida. No entanto, eu vou continuar aqui, vou fazer mestrado, continuar. Estou muito feliz, muito orgulhosa, muito satisfeita. O reitor da UFLA destacou a emoção proporcionada por mais uma colação de grau da universidade e o crescimento da instituição, que a cada semestre coloca mais profissionais no mercado de trabalho. É, momento dos mais importantes para a universidade. Felizmente, a cada semestre nós estamos liberando mais profissionais. Em contrapartida, estamos tendo o ingresso de um número ainda maior de estudantes. Isso é muito bom para a universidade, isso mostra a pujança da educação pública superior de qualidade neste país, a expansão que vem sendo patrocinada pelo atual governo. No caso da UFLA, um momento de júbilo, nós completamos 148 colações de grau hoje, a 148ª turma do curso de agronomia, que é o mais antigo, então nós temos muito a comemorar. Comemoramos, inclusive, com ilustres paraninfos que vieram a brilhantar a solenidade desde o dia de ontem. Tivemos aí 3 representantes do mais alto nível aí do exercício da carreira voltada à agronomia, à engenharia florestal, às ciências agrárias de uma maneira geral no Brasil. Todos os parceiros da universidade, professor Alisson Paulinelli, inclusive completando 50 anos de formado por essa casa no ano de 2009. Então nós temos muito a comemorar. Compartilhamos nesse momento também as alegrias com os pais, com os familiares dos nossos formandos. Eu disse a eles há pouco que espero sinceramente que a Universidade Federal de Lavras tenha conseguido não somente formar ótimos profissionais, profissionais empreendedores, mas principalmente cidadãos, como forma de nós retribuirmos à sociedade que nos financia parte do que é colocado aqui de recurso. Desejo aos formandos muito sucesso, muitas alegrias, que Deus os abençoe nessa nova caminhada que inicia no dia de hoje.